Então, buenas, meu Rio Grande do Sul, mas que coisa buena, mais uma vez tu me recebendo aí na tua casa, te meu muito obrigado. O programa de Campo e Alma, este que é o programa que tem a cara do Rio Grande, todos os sábados de manhã, a partir das 8 horas, está aí para levar o melhor da nossa música gaúcha, conhecer o teu artista preferido de perto, ouvir ele falar, contar a história dele, enfim, para isso que existe este que é o programa, o meu, o teu, o de Campo e Alma. Tchê, mas antes de mais nada, vai lá, prepara um mate com muita calma, porque eu tô chegando no teu rancho com o programa de Campo e Alma. Pois é, e olha só o programa de Campo e Alma. Com muita alegria, eu aqui mateando com meu chimarrão neste porongo. Sabe qual é a erva mate? É a erva mate Rei Verde, aquela erva mate que tem o sabor da tradição. O programa de Campo e Alma, daqui a pouquinho mais, vai te apresentar o quadro Segredo dos Assados com ele, o mestre parrilheiro Demétrios Gaúcho, mostrando as dicas da buena carne do bom assado. É com ele, Demétrios Gaúcho, sempre na parceria com o De Cabron. E é com muito orgulho e muita honra, mais uma vez, o programa de Campo e Alma. Tchê, eu me orgulho em dizer isso porque como a gente traz talentos desse Rio Grande para dentro deste programa. Para mostrar para você e também para que você compartilhe com o mundo inteiro a nossa buena cultura do Rio Grande do Sul. Hoje ao meu lado aqui está uma referência como gaiteiro. Eu digo com toda a segurança referência como gaiteiro, porque além das amizades dele, temos amizades semelhantes nesse meio. Você pensa que ele é um meio muito grande, mas ele é um meio pequeno. Todo mundo se conhece, todo mundo sabe quem é quem. Quando pode, se ajudam. O momento é para isso. Mas eu digo que é uma referência porque muita gente se espelha no seu toque de gaita, no seu jeito de ser. E agora, depois, aqui no programa de Campo e Alma, pela primeira vez ele está aqui, fora do grupo Camperismo, que fica somente a amizade, as grandes parcerias com o João Luiz Correia, enfim, com os grandes amigos que ele fez lá. Mas hoje, numa carreira solo, já com um trabalho gravado e outros que já estão aí nas plataformas digitais, eu vou dar o meu bom dia e o meu ô de casa a este grande amigo aqui, que coisa bagual, tia Juliano Borges, seja bem-vindo ao programa de Campeão, juntamente com o Jorge, né? Que coisa boa. Que prazer, meu irmão, que prazer estar de volta a esse palco do teu programa, onde já estive aqui juntamente com o Grupo Campeirismo, né, com João Luiz Correia, e também ao lado desse parceiro, Jorginho Pinali, que muitos anos taureamos e cortamos estradas juntos, e a parceria, não só de amizade, mas de música, continua. E esse Taura está aqui hoje, me quarteando, e para minha alegria, mais uma vez aqui no teu programa. Tia, alegria é toda nossa, ladeado de um grande músico. Seja bem-vindo, Jorginho. E, tia, o que, que a gente... Antes de eu te fazer outras perguntas, porque o pessoal quer saber, tu sabe que a curiosidade pega, vamos entender do camperismo, como é que ele estava no solo, depois da pandemia, antes da pandemia, mas vamos largar uma marca antes de tudo isso? É deverida. Mas que coisa bagual, tia, só pregar o grito. Pode, né? Ser uma vaneira velha botada? Tia, só se tu quiser, né? Cheiro de campo e galpão do meu CD novo que está chegando aí. Meu sábado já começou bonito. Arranha o sofá da sala e tem bota na marca, meu companheiro. Se trago o dom de campeiro por instinto ou vocação, neste pedaço de chão, terra, guapo, onde nasci, lidando de sol a sol, pra ganhar alguns trocados, domando potro aporreado desde os tempos de guri. Meu avô era tropeiro, tropeava de sul a norte, meu pai um campeiro forte, foi domador afamado, a tradição de uma lida, um centenário se passa, e eu vou repontando a raça no lombo dos aporreados. Cheiro de campo e galpão, meu Rio Grande moldurado, retrato de céu aberto, verdejante o meu estado. Tenho Deus por parceria pra repontar os meus dias no lombo dos aporreados. Thank you.
vida simples que levo, não tem luxo nem vaidade, mas brota felicidade. E o que é preciso aqui tem: o rancho, a China, o piazedo, a paz que mora comigo, sempre rodeado de amigos, de gente que eu quero bem. Na pureza da campanha atravessei minha infância, aquerenciado na estância, pisando verde no pasto. Gratidão ao Criador pelos ensinos da lida e o dom de ganhar a vida enforquilhado no pasto. Cheiro de campo e galpão, meu Rio Grande é moldurado, retrato de céu aberto, verdejante o meu estado. Tenho Deus por parceria pra repontar os meus dias no lombo dos aporreados. Cheiro de campo e galpão, meu Rio Grande moldurado, retrato de céu aberto, verdejante o meu estado. Tenho Deus por parceria pra repontar os meus dias no lombo dos aporreados. E tá dada a mostra do pano, esse é Juliano Borges, ladeado por Jorginho Pinali. Que coisa boa. Tu esperava essa, tia? Não, nem eu esperava. Que coisa buena, gurizada. Bah, Juliano. Tchê, meus parabéns. Obrigado. Pessoalmente, meu velho, solo eu não tinha te ouvido ainda. Claro que a pandemia travou bastante coisa, né, gente? A gente, de repente, já teria, se não tivesse tudo isso, o projeto, que eu já vou entrar nessa história, né? De que tu saiu do camperismo, logo começou a pandemia ali, né? No começo da pandemia, foi mais exatamente no dia 1º de maio, dia do trabalho, né? Dia do trabalho. Dia do trabalho. Tu já saiu trabalhando, né? Já saí trabalhando, né? Meu nome é trabalho. Sabe que eu peguei a estrada, né, Fábio, muito cedo, e eu ingressei na música com 12 anos, eu comecei a... Trilhar. A trilhar a estrada, cortar chão, né? Então, por isso que eu digo, meu nome é trabalho, né? Enquanto você descansa, trabalha. Você puxa a pedra, né? O pai que dizia, tá descansando, então vamos puxar um pouco de pedra. Coisa boa. Mas me diz uma coisa, nós estávamos falando nos bastidores aqui sobre projeto. O teu projeto é o quê? Meu projeto, Fábio, eu te diria que é compor e gravar muito. É um baita projeto. Tu já conhece essa frase, já, né? Já conheço essa frase. Mas até porque, Juliano, bem da verdade, enquanto estamos na pandemia, nós vamos, né, Jorginho, nós vamos ensaiando, vamos fazendo, construindo coisas. Mas não, exato, dá para projetar muita coisa, porque a gente não tem a ideia, a noção de quando volta. Nós, isso. Eu posso te dizer que hoje enxergamos uma luz no fim do túnel, né? Bem no fim do túnel. E graças a Deus que não é um trem vindo ao contrário, Deus, né? Deus nos abençoe. Mas nós vivemos aí por vários meses, ou mais de um ano aí, sem chão, né? Sem chão, uma incerteza total. Então, eu te diria que, graças ao bom Deus, como a música, ela nos alimenta nos bons momentos e nos momentos difíceis também. Fato. A música teve abraçada comigo todo esse tempo e eu posso dizer que eu usei esse tempo de resguardo, de concentração em casa, junto com a família, né? Para compor, graças a Deus, em parceria com grandes amigos, compositores, como Jorginho, sim, como Dionísio Costa, JP Batista e tantos outros. A gente compôs muita coisa junto, gravei muita coisa boa, realizei projetos, né, que estavam em andamento, sim, há muito tempo, e um deles foi um CD instrumental que eu lancei na metade de 2020, em agosto, sim, de 2020. Já temos aí... É mais um trabalho pronto, que estamos lançando música por música, que tá. É o CD De Campo e Cidade, o tá. Qual essa marca que eu acabei de tocar faz parte desse repertório. Tá. E já temos mais um CD instrumental em andamento. Então, a pandemia também, a gente, graças a Deus, conseguiu tirar coisas boas. Coisas boas. E para continuar abrilhantando hoje, esse sábado bonito, bonito, maravilhoso aqui do De Campo e Alma, o que tu vem de trabalho são trabalhos autorais teus, que tu vai largar para nós aqui até o fim do programa? Exatamente. Cheiro de Campo e Galpão, essa marca que eu toquei e cantei, é uma composição minha, letra minha e música minha. E como falei, nesse álbum tem parcerias, né, com grandes compositores,
Mas sempre tem um dedinho do Borges velho aqui, ou, ah, que ou na melodia, boa. Ou na letra. E nós podemos atracar mais? Mas é. Tem uns lá que estão parados, até estou imaginando assim, que hora começa de novo. Então vamos atracar, né, tchê? De Campo e Cidade, que traz o título desse CD que vem aí. Chatezito, velho. Vivo distante no meu velho chão sulino, a cabresto do destino, indo salado na saudade. Um certo dia deixei lá toda a beleza, dei adeus à natureza pra vir morar na cidade. Não trouxe nada a não ser a esperança de absoluta mudança da minha vida de lá. Que parecia tão bruta, mas no entanto eu fui feliz e não sabia que ali era o meu lugar. São diferenças que eu não entendo porquê, que faz a gente sofrer ao lembrar o interior. Troquei o campo pra ter a modernidade e hoje vivo na cidade, peito partido de dor. São diferenças que eu não entendo porquê, que faz a gente sofrer ao lembrar o interior. Troquei o campo pra ter a modernidade e hoje vivo na cidade, peito partido de dor. Saudade. Lá quando o tempo se virava pra chover, era lindo de se ver o verdejar do meu pago. Cá na cidade quando chove alaga tudo, é um prejuízo graúdo e uma montoeira de estrago. Como é que pode no meio de tanta gente não aparece um vivente pra dar um aperto de mão? E muito menos pra prosear num fim de tarde ou quando cê tá de vale matear junto no galpão. São diferenças que eu não entendo porquê, que faz a gente sofrer ao lembrar o interior. Troquei o campo pra ter a modernidade e hoje vivo na cidade, peito partindo de dor. São diferenças que eu não entendo porquê, que faz a gente sofrer ao lembrar o interior. Troquei o campo pra ter a modernidade e hoje vivo na cidade, peito partido de dor. Era bem deste jeito lá na minha soledade, véi. Lá na campanha não se tinha preconceito, era maior o respeito, lá eram todos iguais. Cá na cidade a maldade nos afronta, é devedor, negando conta, é filho mandando nos pais. Ainda sonho em regressar à querência pra refazer a vivência que o meu destino desfez. Deixar bem longe as maldades da cidade, dar um basta na saudade e ser feliz outra vez. São diferenças que hoje eu entendo porquê, que tanto me faz sofrer ao lembrar o interior. É lá no campo bem distante da cidade que mora a felicidade do homem trabalhador. São diferenças que hoje eu entendo porquê, que tanto me faz sofrer ao lembrar o interior. É lá no campo bem distante da cidade que mora a felicidade do ginete laçador. É lá no campo bem distante da cidade que mora a felicidade do gaiteiro cantador. É lá no campo bem distante da cidade que brota a felicidade do campeiro, sim senhor. E aí, che, bem de bem? Assim, Rede de Postos chega agora aqui na fronteira, em Santana do Livramento, com uma baita estrutura para te atender. De bandeira própria e moderna, o funcionamento da Sim Santana do Livramento é de segunda a sábado das 6 às 22 e nos domingos e feriados das 8 às 21 horas. Então, tchê, se tu é de Santana do Livramento ou tá vindo pra Ribeira, conheça a mais nova unidade da Sim Rede de Postos. Não esqueça, Sim, sua casa no caminho. Tchê, tu já pensou em fazer o pedido do teu botijão azul através do celular? Basta tu enviar um WhatsApp para a equipe da Ultragás através do telefone 0800 70 10 123. É super fácil, mas se tu preferir, tu pode ligar 4003 0123 e o botijão vai chegar rapidinho na tua casa. E ainda tem mais, tchê,
pega o teu celular, aponta a câmera dele para esse código QR que está aparecendo aí na tua tela e vai abrir uma mensagem do WhatsApp para te salvar o número. Mas é bem fácil, né, tchê? É fácil porque é Ultragás. A Ultragás é qualidade, a Ultragás é confiança, a Ultragás é família, tchê! Amigas e amigos, quem fala é Mano Lima, amigo de vocês. Eu hoje estou apoiando a Cusco, porque é uma empresa que está investindo em qualidade e autenticidade, procurando levar ao gaúcho, a prenda e o peão, aquilo que existe de melhor. A Cusco trabalha com facas, bonés, bombachas, cuias e tantos outros artigos gaúchos. Cusco você encontra nas melhores lojas do ramo. Utilize produtos Cusco. Esse eu recomendo. Tem qualidade e procedência. Aprovou a Eva Mate Rei Verde, conhece o sabor da tradição. Seja na linha nobre, suave, tradicional ou moída grossa, a Eva Mate Rei Verde é referência em chimarrão. E estamos de volta com o programa de Campo e Alma para ti que de repente está chegando agora, ligando a televisão. Pois é, hoje estamos aqui com Juliano Borges, ladeado do grande parceiro Jorginho Pinali, mostrando todo o seu trabalho, Juliano. Para ti que é bem feito se tu chegou agora. Se acordou agora porque tu perdeu umas marcas, véia, caprichada, mas lá no YouTube, não te assusta. De vez em quando cai uma escrita de cima para baixo na tua televisão, tá dizendo o quê? Assista esse programa e tantos outros lá no canal do YouTube do programa de Campo e Aula. Mas, bueno, dado esse... E também aproveita e já nos segue, né? Segue o Juliano Borges, segue o Fábio de Oliveira, segue o de Campo e Aula, o Jorginho Pinali, vamos se atracando, né, Tchê? Coisa buena. Juliano, parabéns pelo teu trabalho. Obrigado. Parabéns de verdade. A última marca que tu cantou me reporta assim o quê? Tu cantou o que tu viveu já. E tu sabe que essa diferença, só se tu viveu realmente. Tu é da Soledade, né? Eu sou do interior da Soledade. Do interior de Soledade. De uma localidade chamada Raia da Pedra. Que coisa bagual. E essa marca, Fábio, eu escrevi ela há muitos anos, quando eu deixei a minha terra. Foi uma das primeiras composições que eu fiz. E guardei num cantinho desse... Essa aqui, ainda vai chegar o momento dela. Um dia eu vou gravar, um dia eu quero cantar essa marca, porque é aquela música que você se arrepia quando fato, toca e canta. Fato, porque fato. É a minha história. É a tua história. Bah, que coisa boa. Tchê, a história, já falamos do projeto, já falamos da saída lá do... E o relacionamento Juliano Borges, João Luiz Correia, que é um grande parceiro do campeão, né? 100%. Eu posso te dizer, Fábio, que eu sou grato, primeiro a Deus, né, pela a estrada que ele iluminou para mim. E o campeirismo é mais uma casa que eu deixo, e não deixo apenas ex-colegas, eu deixo irmãos. Bah, que coisa boa. Graças ao bom Deus e uma amizade que eu tenho com essa gurizada, tanto que está aqui, ó, esse meu irmão, sim, que a gente continua trabalhando junto dentro da medida do possível, né? Porque claro, ele tem agenda com o campeirismo, né? Ah. O João é um parceiro, um irmão que eu sou grato à oportunidade que há 21 anos atrás ele me deu, quando eu estava tropicando ali, aqui, tropicando caindo ali, né? E ele apostou no meu trabalho, assim como eu apostei na história dele, que também era recente. E sofremos juntos. Momentos vencemos difíceis, juntos, venceram juntos. Graças a Deus. E deram muita risada pela estrada. Com certeza, choramos. Choramos também. Claro, né? Fato. E ficou para trás uma bela história que fizemos junto na música e uma amizade, né, incontestável. Ímpar. Graças ao bom Deus. Tchê, dito isso, o pessoal gosta de saber tudo isso aí. Então, que coisa boa, será que ele vai perguntar uma coisa? Perguntei, tá respondido para vocês. Agora os fãs, que já eram fãs, né, continuam mais fãs ainda do Juliano Borges, mostrando aqui a autenticidade. Vamos de marca de novo? Mas é de vereda. Juliano, mas é véio. Só se for agora, então. Então vamos se atracar. Perfil de domingo também tá no CD novo que vem aí. Vamos atracar. É
de sair batendo o taco da hora. Sou a marca do Rio Grande, da tradição não me apeio. Eu uso bombacha larga, pelego grande no arreio. Um tirador retalhado que dá sustento para o laço. E vem junto do meu braço, as rédeas firmando o freio. Um par de esporas prateada que ao longe se ouve o tinindo. Eu sigo assim entretido, no doce embalo do pingo. Um chapéu de cama larga, tapeado de encontro ao vento. Assim no mar me sustento neste perfil de domingo. Essa estampa do Rio Grande foi bem forjada no campo, junto à luz dos pirilampos, nas madrugadas charruas. Gosto de encilhar o dia antes do canto dos galos, sovando a pera em cavalo, rimando versos pra lua. Sovando a pera em cavalo, rimando versos pra lua. Esses costumes que eu trago, por Deus, não troco por nada, pois levo a vida regrada, lida guapa não se iguala. Aperos de corda chata, pingo de pelo bem liso, pra chegar sem dar aviso, esvaçando as franjas do pala. No povoado onde me acampo, dois dias é o que me basta. Se tem mais, a gente gasta, grudado em algum cambicho, golpeando um trago de canha, uma china por regalo. A vida eu levo no embalo, batendo pata no xixo. Essa estampa do Rio Grande foi bem forjada no campo, junto à luz dos pirilampos, nas madrugadas charruas. Gosto de encilhar o dia antes do canto dos galos, sovando a pera em cavalo, rimando versos pra lua. Sovando a pera em cavalo, rimando versos pra lua. E te dá o recado, che. E agora com vocês, o quadro Segredo dos Assados. Bom dia, Fábio de Oliveira. Bom dia, os telespectadores do programa de Campo e Alma. Mais um sábado de manhã, adentrando a tua casa com muita música gauchesca e, obviamente, com o quadro Segredo dos Assados. Aqui quem vos fala, Demétrios Gaúcho. Vivente, se tu não segue nós ainda nas redes sociais, vai lá, @DemétriosGaúcho, e fica por dentro de tudo que acontece no universo do churrasco e no universo da pecuária gaúcha. E hoje, um corte diferente de suíno, uma costelinha de quatro ossos que nós vamos temperar com um tempero extraordinário dos meus amigos da Decabron, um dry rub. Mas o que que é isso? Não me fala, difícil, gaúcho. Dry rub é um tempero americano usado muito na defumação, e essa receita é uma receita especial de um dos grandes mestres do assado americano brasileiro, que é o meu amigo Bruno Panhoca, que tá aqui. Tu encontra lá no www.decabron.com.br, e é assim mesmo, um tempero que a gente vai esfregar na carne de porco, é especial para carne de porco. Então não te afrouxe, é isso aqui mesmo. Vamos temperar bem e vamos botar pro fogo. E depois eu vou dar uma dica, hein? Já tá em cima da mesa aqui, e eu vou dar uma dica com o que tu pode comer para melhorar ainda mais a tua experiência com a carne suína. Temperadinho, tá pronto. Vamos para a nossa parrilha. E dá uma olhada, meus amigos, o que tá em cima da mesa. A
nossa costelinha, ficou lá no fogo por aproximadamente 40 minutinhos, fogo lento, que é para poder não queimar. Então tá aí a crostinha do tempero do dry rub lá dos meus amigos da Decabron. E vamos à hora da verdade, e eu vou dar uma dica especial para vocês. Tchê, nós temos um produto gaúcho que é extraordinário, o nosso famoso butiá, e eu vou provar este porquinho com uma geleia de butiá. Experimentem, vale muito a pena. Tu pode fazer como aperitivo de entrada, um porquinho com geleia de butiá. E essa geleia lá do meu amigo Watson de Santa Maria, do Coyote. Watson, é fantástica. Obrigado, meu irmão, por ter mandado essa geleia que é extraordinária. Um forte abraço. Fábio de Oliveira, é contigo, meu irmão. Um forte quebra-costela. Até sábado que vem com o quadro Segredo dos Assados. Grande Demetrios Gaúcho no nosso quadro Segredo dos Assados, sempre com uma buena dica para você. E aproveitando o momento, agradecendo aos patrocinadores, apoiadores do programa e da cultura gaúcha. Ultragás, Sim Rede de Postos, sua casa no caminho. Cusco Artigos Gaúchos, Erva Mate Rei Verde, que coisa buena. Um abraço a todos vocês e aos nossos telespectadores que acompanham o programa de Campo e Alma, que vão lá, nos seguem nas redes sociais, que curtem, que compartilham, enfim, fazem acontecer a nossa cultura rio-grandense. Juliano, velho, Jorginho, tá lindo demais. Que coisa. Confesso a vocês que tá lindo demais. E assim, eu quero te desejar de antemão, já que tu vai fechar as porteiras musicais aqui do programa, vida longa aos projetos, que o projeto é Deus fazer abençoe. Música. Vida longa a você, Jorginho. É, nosso muito obrigado à produção, em nome da produção agradeço vocês imensamente ter se largado e dizer, não, vamos fazer acontecer, vamos fazer acontecer. E poder mostrar a tamanha qualidade, o quilate que é, o calibre que é Juliano Borges, agora solo, e a história linda que tu contou, da parceria que continua. Com o camperismo, com João Luiz Correia. Graças a Deus. E com certeza compartilhando com todo o público que era do camperismo e saber que tem essa naturalidade e esse eterno agradecimento a essa estrada que tu trilhou tão maravilhosamente e contribuiu muito para os nossos fandangos, para a nossa cultura do Rio Grande do Sul. Nosso muito obrigado de verdade. Eu que agradeço, Fábio, a ti, a toda a produção. E isso eu falei para ti há mais ou menos uns 2 anos atrás, quando ainda com o campeirismo nós gravamos pela primeira vez o teu programa. E eu disse, não só para o Fábio, mas comentamos, né, com os colegas, eu disse, um dos melhores programas que nós já gravamos até hoje. É, imagem e som, bueno por demais. E já comentei isso contigo. Falaste de verdade, lembro disso. E é do fundo do coração, parabéns a toda a produção, a cada um dos integrantes que fazem parte da tua equipe, porque dá gosto da gente pegar a estrada para vir gravar um programa deste porte, porque sabemos que vai sair um espetáculo para os amigos que vão assistir. Muito obrigado, meu irmão, e sempre que precisar, prende o grito que nós estamos às ordens. Vamos precisar. É, tem gente chorando ali atrás das câmeras, pode ficar emocionado. A verdade é, né? Foi verdadeiro demais, mas os guris se emocionaram. Mas nós que, mais uma vez, agradecemos, sendo redundante nesse agradecimento, mas, enfim, muito nos honra poder trazer aqui esse momento especial teu, da tua carreira, ladeado desse grande músico, Jorginho Pinali, também, e mostrar para o nosso público o que nós temos de melhor nesse Rio Grande. Muito obrigado. Então, para fechar as porteiras do programa de Campo e Alma, sabendo que sábado que vem, se o patrão dos céus assim nos permitir, estaremos mais uma vez aqui de mate pronto te esperando. E com vocês, Juliano Borges. Fincando o garrão do meu CD instrumental, do meu jeito de tocar assim, ó. Segura, Rio Grande, velho. Vamos se atracando devagar, hein? Sim, bom. É de fazer buraco na sala aí. We'll be right back.
saudade dos fandangos. Ah, vai voltar, te garanto que volta. Sentado.